Seu Antônio e Dona Maria. Como eu já entrevistei o seu Antônio uma vez, eu queria começar pela Dona Maria, para ela contar um pouquinho da vida dela. O senhor tem um pouquinho de paciência aí para ficar escutando a vida dela? Eu só vou contar um pouco da minha vida, uns 3 dias é pouco. Então vou falar os mais importantes, as coisas mais importantes. Ô, Dona Maria, como que é o nome completo seu? É Maria Caetano. Maria Caetano. Isso. Dona Maria nasceu onde? Bairro Alto. Bairro Alto. Eu não é bairro Alto, nasci no sítio, é. Eu morava no sítio. Era zona rural, roça, né? Era, nasci no sítio. Daí, mas a assistência nossa era no bairro Alto, né? Fazer compra, tudo era no bairro Alto. Quando aí comprar roupa, daí nem vinha pro Tividade, lá nem. Loja, tinha uma lojinha lá, mas ele não tinha roupa ainda que não, ele gostasse, né? Certo. E daí pro Tividade, nossa, ele ia a pé pro Tividade quando não tinha anda represa, daí gastava o dia inteirinho pra isso, Tividade e voltar. Dia inteiro? Dia inteirinho, saí 6 horas, chegava 6 horas em casa. Das 6 às 6. E a data que a senhora nasceu? A data eu não posso na minha cabeça. Só tô com a cabeça muito esquecida. Mas mais ou menos quantos anos a senhora tem? Eu tô com 69. Ah, 69. Aham. Então a senhora é um pouquinho mais velha que o seu Antônio. Eu nasci dia 17 de fevereiro. Ah, 17 de fevereiro. É, mas no certidão de nascimento é dia 2 de março. Ah, tá 2 de março. É porque não registrava no mesmo dia, não, né? Não, meu pai ficou doente, eu tava doente quando eu nasci, né? E eu não vou registrar, é que eu pedi pra um tio meu registrar eu, né? Ele ficou doente. Esse tempo atrás, agora, mas não ouvi falar desse problema. Que tá de maleita. Maleita, eu já ouvi falar, sim. Já viu, né? É febre? Dá uma febre, é isso? Eu acho que dá febre, porque dá muito frio, né? Acho que dá muito frio, daí ele tava com maleita e não pôde vir registrar. Certo. Então, Dona Maria, como que era o lugar que a senhora nasceu, assim, a sua casa era de pau a pique ou era de tijolo? De pra lá todo mundo era pau a pique. Todo mundo era pau a pique? É, só que não era rabocão, bem rabocadinho, lá tinha um bar, nem ninguém comprava, lá tinha um barro branco, era rabocão, com barro branco, ficava o pai mais branco que esse carro que tem aqui fora. Esse barro branco tinha algum nome especial, não? Eu nunca ouvi falar do nome dele. É barro branco? É barro branco. Tá, e passava todo... Passava a casa inteira por cima, embaixo passava o outro até meio vermelhado, ficava pra cima branco, pra baixo outras cores. Tá certo. E vocês eram quantos irmãos? Eu vivo, que eu lembro, era 5. 5? Uhum. A senhora é no meio, mais velha, mais nova? Eu sou mas não sou mais velha, eu sou meio do meio. Meio do meio. É, sei. Sei que tem mais velho que eu. Tinha defunto Vicente, defunto Madalena. Tinha mais um que a mãe não... Acho que ela contou o nome, mas eu não lembro mais. Eu acho que tinha uns 3 mais velhos que eu. 3 mais velhos, né? É. E o que seus pais faziam de trabalho? É, serviço de arroz sapato, carpinha de enxada. É, serviço. Plantava, entrava na tia o terreno, plantava. O terreno era seu? É a herança do meu avô que deu pra minha mãe, né? O terreno dele era muito grande, ele dividiu um pedaço de cada filho. Tá certo. E o que seu pai fazia com a produção? Ele vendia ou ele consumia tudo? Consumia, né? Ele tinha criação, né? Plantava milho, feijão, quando sobrava, né? Ele vendia. Mas milho ele tinha galinha, tinha porco, dava galinha pra porco, né? Mandava fazer farinha de mijola. Mandava fazer, vocês não faziam? Não, lá não tinha mijola, né? Daí mandava fazer. Lá tinha uma mulher lá que fazia farinha pra ganhar pra tudo. Daí ele levava lá pra fazer. Tá certo. E a senhora fazia o que quando era criança? Trabalhava na roça? Nem era chateada, eu já trabalhava. Desde 7 anos? Desde 7 anos, não aguentava nem com o peso da enxada, já tava com a mãe em garpina. E aí, antes disso, o que que fazia? Antes dos 7 anos? Antes dos 7 anos, daí acompanhava a mãe da mãe e tal, tava junto chorando. Tava junto? Mas então, mas vocês não brincavam de nada assim quando era criança? Com não seus gostava irmãos? de brinquedo. Tinha uma prima e deu um bonequinho pra mim, um bonequinho de louça. Daí eu guardei, me deu um boneco, me deu um balainho assim,
trançadinho, tudo com tinta. E eu guardei, meu irmão pegou, furou o olho da boneca, furou a boca da boneca. Aí eu briguei com ele, dei nele. Por causa da boneca. Mas eu tinha achado bonitinho, mas não era pra ir brincar, só pra ter guardado. Só pra guardar. Só pra guardar. Mas vocês não faziam boneca com espiga de sabugo, de milho, Não, nada? fazia não. Não. Não, nós tava com a mãe, onde a mãe tava, nós tava junto. Ela, a mãe, quando ela não tava trabalhando na roça, ela fazia lá e assim, fazer para vender, fazer para os vizinhos dela, vai lá e peneira, rapaz. E a senhora aprendeu a fazer, não? Ah, muito mal. Agora esqueci tudo, faz muito tempo. Faz Faz tempo que a senhora não faz, depois né? que eu vim de lá, faz uns 30 anos, pouco, que eu vim lá do bairro Alto. Tá certo. E escola, a senhora estudou lá, não? Estudei nada, nem escola tinha. Tinha escola, mas era muito longe, a mãe tinha medo de mandar que passava parte de gado brabo. Daí ela não mandou e nós ficamos sem estudar. Ficaram sem estudar. Fiquei sem estudar. Tinha uns primos lá que andou, tinha um senhor lá que andava, estudava. Ele ia estudar à noite, ele trabalhava de dia à noite e estudava. Fica as irmãs dele também aprender. Aí nós não aprendemos nada. E a senhora acha que fez falta não ter estudado? Ah, ele faz falta, né? Porque todas as coisas precisam de estudo, porque é. Vai, precisa assinar alguma coisa, ele tem que sujar o dedão. E se tirar, ele precisava sujar o dedo. Tá certo. Vou voltar lá pra casa. A senhora falou que a casa era de pau a pique, né? É pau a pique. E o teto, como que era? Era capim. Capim. Que capim que era, a senhora lembra? É um pessoal lá dizia que era sapé. Sapê. É um. Como é que dava alto assim? Sei que. A senhora ajudou a arrancar essa pé, cobrir a casa alguma vez, Ah, não? o tempo que eles faziam, eu não ajudava nada. Eles faziam um tirão para arrancar, né? Fazia daí que não, eu não ajudava. A senhora era muito criança ainda? Era depois de criando mesmo. O pai dos meus filhos, ele não é o pai dos meus filhos, ele é a segunda. Ele é o segundo marido, tá certo. Os pais do meu filho, ele é um tirão para Para arrancar essa arrancar essa pique. pé. Isso. E para fazer a casa, a senhora já ajudou ou não? Fazer Ah, casa de eu pau? ajudava a carregar madeira. Madeira pequena, assim, não fosse. Agora eu assistei, certo? Tudo é de madeira. Ajudava a Isso aí carregar. eu não ajudava, era pesado. Aí eles juntavam um puxão de gente para arrastar. Agora eu carregava uma madeira pequena, daí eu ajudava mais. E jogar o barro na parede. Jogar o barro na parede. Fazia aquele mutirão de gente para ajudar. Jogar o barro na parede. E a casa, assim, o banheiro, como que era? Banheiro, tudo era assim, banheiro fazia assim para fora da casa, Pra fora da casa. tudo de madeira. Ah, tinha uma casinha de madeira pra fora. É, fazia de madeira para fora. Tá certo. E o pra tomar banho, como que vocês tomavam banho? Banho, lá banho de bacia, que lá não tinha água encanada, ninguém tinha água encanada. Era banho de bacia. Mas pegava água onde? Na cacimba? Não, tinha um corda assim que passava assim pertinho assim, na casa, assim, pegava água correnteza. Sei. E ninguém ligava de fazer encanar a água, coisa. Ninguém ligava. Ninguém ligava, todo mundo tomava banho de bacia. Ô, dona Maria, quando a senhora estava lá morando nesse lugar, o que a senhora achava que ia ser a sua vida? Como que a senhora achava que ia ser quando a senhora fosse adulto? Ah, nem pensei em nada disso. Nunca pensava. Não. E tinha festa lá nesse bairro seu ou não? Sempre tinha festinha, o pessoal fazia um rezinho, sim. Veio fazer uma promessa de rezinha. E tinha missa também lá na vila, no bairro. Tinha missa, tinha as igrejas, tinha missa. Sei. Todos os meses. Missa era de mês em mês. Foi segundo domingo. Tem festa. Ah, lembra que festa que tinha, não? A festa lá de Nossa Senhora. É dezembro, dia de Nossa Senhora. Dia de Nossa Senhora. É, dia de Nossa Senhora, dia 8. Dia 8 de dezembro. Tudo 8 de dezembro tem festa lá. Dia 8 de dezembro tem festa lá. E setembro, setembro tem atividade. Então, a senhora saiu de lá com que idade desse lugar que a senhora nasceu? 41. A senhora ficou lá até 41 anos? Ah, eu saí fugida lá. Como que é isso? Conta essa história direito aí. Então, vou contar uma história direito. O pai dos meus filhos era muito pinganhado. E ele me judiava muito. Ele me judiava muito. Daí A senhora resolveu fugir?
Fugi com 10 crianças, não 10 não, 7 crianças, que o 3 tinha saído. Com 7 crianças? 7 crianças. E foi para onde? Eu vim para Ubatuba, depois de Ubatuba vim para lá que tu sabe ali, não. Tá. Naquela entrada que tem, para lá da Chiquinha, tem uma estrada que sobe, né? Uhum. Eu morei 12 anos numa fazenda ali. Tá, mas então a senhora não saiu porque a represa encheu? Não, saiu... saí porque o marido bebia e me odiava muito. Aham. Uhum. Então vamos, eu não sabia que a senhora tinha tido um primeiro casamento. O seu Antônio já tinha me contado, mas eu tinha esquecido. Como que foi que a senhora conheceu esse primeiro marido? Onde que ele morava? Como que ele era? Ele morava por lá da Atividade, por lá da Atividade. Aí eles compraram um terreno, o pai dele comprou um terreno pelo terreno do pai. Uhum. Daí a mãe não gostava de sair de casa. A mãe não gostava de sair de casa. Daí eu ficava convidando a mãe, vamos, vou na missa, eu tenho missa aqui no Santo Sertão. Daí apareceu esse rapaz e falou com a mente, o pai contou para a mãe já quis que fizesse o casamento, para não querer sair de casa. E o que, que a senhora achou disso? Eu não queria, mas ela era muito brava para mim, né? Então a senhora resolveu... Resolvi por causa da brabeza dela. Por causa da brabeza dela, olha só. E com quantos filhos a senhora teve com esse homem? 10. 10 filhos? Aham. Uhum. E como é que foi para a senhora assim, morar com uma pessoa que a senhora não escolheu, né? Não escolhi. É. Mas tinha uma criança, tinha uma mulher que agora tá homem, né? Pai de dois filhos, um casal de filhos, né? Eu tive fora de tempo, quando o pai dele ser muito ruim, sair, bebi, saí, que batei todo mundo. Uhum. Esse dia eu tava doente, não consegui correr, aí ele me bateu. E eu tive ele com 7 meses. Sei. Então, com 15 dias ele chegou bem, bateu de novo, aí você colei, nem lembro da tarde criança, não tive. Tá, mas eu queria saber assim, quando a senhora. Como que foi o casamento, assim? Vocês casaram em natividade? Não, casamos no bairro alto, mas no bairro tinha um padre, todos os meses tinha um padre, né? Tinha um padre e o padre que casou vocês, né? É. Tinha um padre, todos os meses eu vim um padre ali no bairro alto. Fez festa? Tem festa. Não, pro seu casamento. Ah, ele fez uma festinha familiar. Fez de família? É. Uhum. E vocês foram morar onde? Numa casa nova ou numa casa que já existia? Aí fiquei um mês, né, na casa do pai, que aí fazia a casinha dele, e nesse mês veio lá, né? Daí carpinho, plantei feijão da seca, uhum. Uma roça da seca, depois eu passei na casa que me fez. Já tinha que começar a fazer, já terminou de fazer. E ele já bebia nesse tempo, não? Aí não bebia nesse tempo, não bebia, depois que aprendeu a beber e daí não tinha que. Acabou morrendo de tanto beber. Tá, mas a senhora não viu então, né? A senhora já tinha ido embora, né? Já tinha vindo embora, subiu, deu derrame nele, ficou no asilo do bairro alto, foi no asilo do bairro alto, teve um irmão dele, teve acidente, foi em área junto no asilo. Daí começaram a brigar, o outro brigava com ele, que eu não podia falar, o outro brigava com ele, daí pegaram ele e levaram para o asilo de atividade. De lá ele morreu. E os filhos seus, como que a senhora teve, dona Maria? Como é que foi? Foi em casa ou foi no hospital? Tudo em casa. Tudo em casa? Tudo em casa. E a senhora já sabia o que, que tinha que fazer? A sua mãe explicou para a senhora como que tinha filho, o que, que tinha que fazer, não? Ela, primeiro, ela esteve junto, né? Ela morava, não morava muito longe, primeiro ela esteve junto. Depois ela pegou e veio embora aqui para de Caraguá. Aham. Uhum. Daí ela não viu. Daí eu fiquei com a sogra ficava em casa. A sogra ajudava? Ajudava. Mas ela tinha parteira, não, para ajudar? Nos começaram assim, depois as parteiras morreu, daí... A senhora já sabia também como fazia, é, né? É, daí ficou a sogra em casa. E a senhora fazia resguardo, dieta direitinho, não? Resguardo nada, com 15 dias, estava enfrentando, né, com a carpira inchada, e porque eu subia de roça em casa, era minha conta, a roça que fazia era minha, se eu não trabalhasse, perdi no mato. É, mas o seu marido não fazia? Ah, então eu fora pelo bebê, mas tinha que enfrentar para poder tratar das crianças. Ah, ele trabalhava em outro lugar, então? Ele trabalhava forte, assim, para o turno que tinha terreno. Para outras pessoas, né? É. E aí, mas assim, o nenê podia sair do quarto com, dentro de casa? Eu deixava fechado dentro de casa. Deixava fechado? Eu deixava fechado dentro de casa, levava para a roça, todos maiorzinhos. Mas então, você deixava fechado sozinho? Sozinho. Criei um filho sozinho fechado de casa. E chegava a furar na parede, assim, um buraco na parede, quando ele começava a levantar de pé, olhar para fora,
Quando eu chegava, quando eles acordavam, eu deixava dormindo. Quando eu acordava, ele acordava, levantava, ficava de pezinho, chegava, olhava o olhinho dele regalado para fora, vindo para fora. Mas só deixava o dia inteiro a criança? Dia inteiro, a gente vinha no serviço, tratava deles. E daí lavava, apanhava uma roupa de molho, para lavar outro dia. E voltava de novo ao serviço. E nunca aconteceu nenhum acidente, nada? Não, graças a Deus não. Mas quando eu perguntei se ele ficava assim, é logo que nasceu, não tem uma coisa de ficar 7 dias sem sair do quarto por causa de lobisomem? Lembra disso, não? Ah, eu vi falar mais, né? Mais antigo, de pessoal falava isso aí, história do lobisomem. Mas depois não tinha mais, né? Acabou o lobisomem. Acabou? Acabou. Mas por quê? A senhora ouviu falar ou a senhora já viu alguma Eu vez? nunca vi Nunca falar. ouviu falar, né? Os manzés falaram, né? E outras coisas a senhora também nunca viu, nenhuma. Não. E a senhora falou que em 15 dias já estava pegando para trabalhar, né? 15 dias eu estava no meio trabalhando. Mas a senhora ficava em casa descansando, comendo só franguinho? Como que era a sua de alimentação? A alimentação, eu fui que uns 3 dias, foi feijão e arroz. Só não seguia muito então, né, o que Não, mandava? não. Não, né? Nem botar aquela tesoura enfiada na parede assim, com o rosário, para espantar lobisomem, também não fazia isso. A timba, a criança anda de batizar, eu deixava assim na cama, um terço. Ah, antes de batizar, a senhora É, fazia isso? fazia isso, depois batizava, daí eu guardava o terço, nós as crianças pegavam, começava a raizar o terço e perdia. E a tesoura também enfiada na parede ou não? É só o Não, terço? tesouro eu punhava não, Não é punhava, só o não. terço. E a comida de vocês, quando vocês, a senhora era criança na sua casa, o que que era? Era feijão, arroz, salada de couve, frango, não é todo dia, mas quando matávamos frango, né, criava frango, porco, tinha porco, tinha frango, tinha pato. E o porco, vocês faziam aquela carne que botava na lata, não? Lá não tinha. Né, lá não punhava, tinha assim fogo de lenha, né? Então punhava assim, punhava um Um pote fumeiro. assim, para o fumeiro. É. Tá certo. E vocês comiam taioba, comia serraia, essas coisas? Serraria, gostava. Gostavam? Gostava. E lá de tanto o tempo dela, me dava tanto, né? Tá muito, né? Nossa, dava aí. Que jeito que comia serralha, Dona Maria? Ainda fermentava ela, né? Porque se não fermentava, é amarga, né? É amarga, é. É amarga. Fermentava ela e fazia, temperava, o que a gente fazia pra comer. Mas não misturava com outra comida, era pura ela só. Ah, comia feijão, né? Com feijão. É. Tá certo. Eu esqueci de perguntar uma coisa pra senhora, Dona Maria. Hã? Quando ficava doente, o que que fazia? Lá tinha uma farmácia no bairro, lá tinha uma farmácia que o farmacêutico era que nem um médico mesmo, né? Quer operar, ele operava. Operava? Operava. Mas o que operava do quê? Ah, eu mesmo ocasião, ele saiu um berne assim na cabeça. E eu com meu mais velho, não sei o que aconteceu, não sei se foi cedir minha bola boneca, mas briguei, me bati. Eu taquei o cabo vassoura na cabeça dele, ele tacou, a mãe estava instalando taquara. E tacou o miolo, tacou a minha cabeça, toda ruim o meu, mas o meu precisou, meu pai levar, eu não sarava. Dava febre, ficava vazando e enchia assim o negócio na minha cabeça. Aí o pai precisou levar eu lá na farmácia. E o farmacêutico cortou, colocou o remédio. E deu ponto. Mas e remédio do mato, assim, a sua mãe não usava, não sabia usar? Ah, remédio do mato, isso aí tem bastante remédio do mato. Hein? Remédio do mato, remédio de casa, implantado, tem hortelã. Então, eu queria saber desses do mato, se a senhora lembra de algum que a sua Eu mãe. lembro nos pardês, tem hortelã, tem. Do mato tem erva Santa Maria. Erva Santa Maria usava pra quê? Aquele remédio de criança, né? Pra criança evitar, sabe, aquele também cheio de verme, né? É bom pra verme, pra criança. Fazia leite ferrado na sua casa ou não? Eu nunca, aqui na criança em casa, nunca criança desconfiou. Mas para desconfiar, diz que é bom leite ferrado, é. É. Mas eu venho falar, mas fazer eu nunca fiz. Não. Não. E a senhora usa algum remédio desses ainda, não? Não. Que eu vi ali no seu jardinzinho tem umas tranchagens, né? Não,
Nasceu lá e deixei. Nasceu, a senhora deixou, não é porque a senhora usa, não. Não, nasceu lá e eu cortei, então nasceu outro semente lá. E eu achei bonito, larguei lá. Tá certo. Ô, dona Maria, como que a senhora conheceu o seu Antônio, então? Conta pra mim, vamos começar. O seu Antônio tá impaciente, que ele já levantou umas duas vezes aí pra fumar. Vamos botar ele na história. Uma amiga minha. Uma amiga que apresentou ele? Uma amiga apresentou ele, ela foi em casa e foi agradando, eu queria trazer ele na casa dela pra apresentar ele. E a senhora já gostou dele logo de cara? Como que foi? Ou ele teve algum trabalhinho pra... Não, fiquei uns tempos assim, longe. Daí foi ele que ia se embora lá pra São Sebastião. Daí foi lá que ia se embora com ele, né? Juntar essa mudança, então ele ia mandar o carro buscar. Mas aí a senhora já estava sem filho já, né? Não, eu tinha uma menina indo comigo. Tinha uma menina com a senhora? Sim, dava 14 anos. Tá. E aí vocês estão quanto tempo que vocês estão juntos? Faz 17 anos. 17. Vocês casaram tudo certinho, não? Cadê nada. Nem papel, nada? Nada. Tá. É amor mesmo, então, né? Tá junto porque gosta, né? Eu não fui casar nada. Eu fui meu marido mesmo, eu casei só no padre, religião, no civil, não sei. Não. Solteira, né? Porque no civil não sou casada. Tá certo. E seu Antônio, como que foi pro senhor? É verdade que ela falou? Foi a amiga dela que levou e... Ela... Levou o seu pai. Chegou e achou bonito. Achou bonito e comprou, né? E o senhor gostou dela logo de cara também? É, porque eu sou mesmo incomoda. Ela fica brabinha de boa, mas não incomoda. O importante da vivência é isso. Sai, não incomoda, não perturba. Só quer trabalhar e coisa, não. Boa. Aí eu jeitei um gadinho pra ela. Fui se bater na rua, comprei a casa, eu passei metade pra ela e metade de mim. Tá indo pra pé aí, marcado num cartório. Tá é como o patrão que eu trabalhei, que não saí lá, ele me deu 1.400 por mim. Daí eu peguei 700, mandei comprar ele, pra ele comprar, comprei duas vacas com dois bezerros. A vaca com bezerro no pé. Tá certo. Ô, seu Antônio, o senhor faria um favor pra mim sentar um pouquinho mais perto, porque tem uma luz ali que tá entrando e ela fica atrás. Isso aí. Aí melhorou. Tá joia. Vamos falar do senhor agora, seu Antônio? A senhora vai ficar esperando aí? Eu fico escutando. Então tá bom, vai ficar escutando. Ô, seu Antônio, vamos falar então de novo o seu nome completo. Como que é? Antônio Jacinto Moreira. Nasceu onde, seu Antônio? No Cio de Cunha. Cunha. Abinheiro. A data do seu nascimento, o senhor falou que não lembra, né? Ah, isso eu não sei. Ela falou que o senhor tem 67 anos. É. Ele nasceu dia... Ela sabe também. Ela sabe, mas... Tá aqui no documento. Tem documento aí? Tenho. Ah, então eu vou mostrar, né? Já pega o documento, né? Ele nasceu dia 13 de junho. 13 de junho? É. É, foi registrado, né? Porque antigamente não registrava no mesmo dia, né? O pai estava com 3 dias. Vamos ver onde que está escrito aqui. É, 13 de janeiro. Não. 16 de junho de 1947. Está aqui, ó. Só que está falando que o senhor nasceu em Lagoinha, viu? Mas depois ele está em Lagoinha mesmo. Ah, foi registrado em Lagoinha, tá certo. Porque o lugar que vocês moravam era mais perto de Lagoinha do que de Cunha. Era mais perto de Lagoinha. Então fui nascido no município de Cunha, mas a residência minha é Lagoinha. Entendi. Tá certo. Tem documento, tudo é Lagoinha. Tá certo. Então, seu Antônio, mesma pergunta que eu fiz para a dona Maria. O que seu pai fazia? Que jeito que era a casa? Como que vocês moravam? Era madeira mesmo. Madeira. O teto de sapê também. Sapê. E o senhor ajudou a construir essa casa? Reformar? Quando eu era criança. Não, depois que meu pai morreu, eu fiz uma para mim. O senhor fez uma para o senhor? É, eu fiz uma. Como que faz uma casa de pau a pique? Conta para nós. Eu mede o lugar e meu cotijolo. E fico os dentes. Fica os quatro esteios, que é seis esteios, três lá e três aqui. É. Daí para ali por cima, encarve, corre e manda baixo. Mas o senhor falou uma coisa que eu não concordo. Não é a mesma coisa que casa de tijolo. A casa de tijolo você faz a parede e depois você cobre. A casa de pau primeiro cobre e depois faz a parede. Não, primeiro é, mas não era em casa por causa de coisa que fazia embalada, a gente barreava antes para poder enxugar a parede. Porque sabia que não ia chover. Não ia chover, ué. Fazia no tempo seco. É, daí fazia. Barreava, enxugava. E se cobria que ficou o barro no chão, enxugava.
É verdade. Então deixava com o brinde e expõe e barreava. Ah, porque daí já secava mais secava rápido, né? Secava o chão e secava tudo. Entendi. É. Não, a primeira vez que eu ouvi alguém falar isso, então. Tomar igual a quantidade de chuva. Não, porque de chuva tem que cobrir primeiro. Tem que cobrir primeiro, é verdade. Cobre, senão cai o barro, tá? Tem... Tá certo. E as madeiras para construir isso aí? Tinha madeira certa. Os esteios tem umas... Ah, madeira é da negócio. Quanto é jacarandá, jacaré. O senhor chama de jacaré? É, jacaré. Aqui pro lado de cá se chama serreiro, né? É, serreiro. É isso mesmo, serreiro. É a mesma madeira, né? É a mesma madeira. Tá. E cajarana, cedro, não tinha pra cá, não? Tinha, mas os fazendeiros lá, nosso lá, não gostava de cortar. Não gostava que cortava? Não, era madeira de leia. Ah, tá. Isso era madeira de leia. Eu mesmo cortei no Zé Pinhal lá, um rapaz deu em mim. Uhum. Oh, você não sabia que isso aqui é madeira de leia? Falei, ah, eu não sabia, já de ouvir mesmo. E canela preta, tinha aqui, não? Ah, lá pro mato já tinha. É, já era difícil no já seu tempo. Era difícil pra tirar. Uhum. É difícil pra tirar, né, porra, tá no boi. Então eu catava os mais passos para poder ficar no banho. E essa casa o senhor construiu para quê? Foi quando o senhor casou? Que foi? Não, eu não era casado. O senhor nunca tinha casado eu antes não. de casar com ela? Não. Ah, então ela é a sua primeira esposa? Primeira. Ah, não. Entendi. Eu era andejo. O senhor era bicho andejo, então? É, eu era andejo, gostava de namorar, mas cantar não. Ah, entendi. Era mesmo, coitado, vem comigo lá. Coitado, trabalhou tanto. A gente também é pobre, né? Não falo pobre, mas já tinha um jeitinho. Certo. Então ela ficou sozinha e complicou. Foi casa comigo. Então a gente até hoje, eu sou um Pedro mais apartado. Ela brinca comigo, eu saio pra rua, pronto. Resolve. Ela fica sozinha. Tá certo. Então, seu Antônio, quando o senhor construiu essa casa, por que, que o senhor construiu essa casa de palpite? Eu construí essa casa de palpite, meu pai morreu, eu fiquei numa casa. A bem pensada, a casa é do meu irmão, mas criança que morreu. Porque ele era o caçudo. Dos homens era o caçudo, então. Então, pro senhor, na cabeça sua, o certo era a casa ficar com o caçula. O irmão. Porque ele tem menos condição de se virar, isso? E aí o João, meu irmão, vai em casa. Arrumou a mulher. Arrumou, coitado, fudido, só arrumou a mulher, não tinha nada. Ele não tinha medo de fazer casa. E o Pedro, meu irmão, era doente. E eu, toda a vida, eu gosto de as coisas bem certas. Não vou atrapalhar, não. Ô, seu Antônio, como que era, então, quando o senhor morava nessa casa com o seu pai ainda? Que jeito que era banheiro? Que jeito que vocês tomavam banho? Banheiro era no mato. No mato? No mato, não tinha banheiro, não. Não tinha nem casinha, nada? Nada, era no mato. Aham. Uhum. E, tipo, mesmo não usava isso. Não usava banheiro? Ninguém usava, né? Ninguém usava. E limpava com quê? Ah, era de pau, sabugo. Qualquer coisa seca que encontrasse. Não tinha esse negócio de comprar papel com o meu povo hoje. Não. Mesmo tinha isso. Uhum. Ele não era pro mato, não tinha nada a ver. Uhum. Então eu falava assim, a vida foi difícil. E vocês comiam o quê? A comida nossa foi bem tratada. Bem tratado? Quando o pai era vivo foi bem tratado. Era feijão canjiquinho, mas piedade de pouco, quando estava acabando no fumeiro, velho, mata outro lá. Uhum. Aí isso foi bem, ele criou no último gosto. Mas tem uma coisa, né? O passado de hoje era isso. Era canjiquinha. Por que eu sou louco para canjiquinha? Por causa disso, fui criado nela. O senhor gosta? Mas aquela piedade de cor também no meio dela, o bicho mandava orelha. Canjiquinha sem porco dentro não adianta. Não, né? Mas eu nem comia, fui criado nisso. Come sem nada também? Sem nada. Nada, fui criado nisso. Ah. E a cozinha, eu sou capaz de pegar, se eu levar um dia lá no Pinheiro, você vê naquelas casas. Que eu conheci, tá? Eu quero ir lá, sim. Se chegar pelo lá, agora o Pinhal morreu. Pinhal é o homem mais fazendeiro que tinha. Vamos marcar um dia, nós vamos lá. Mas agora ele é morto. Tá, mas vamos ver o lugar lá. É. Depois você vai comer canjiquinha a semana inteira. O Zé Pinhal, o homem quase passeio arqueiro de terra. Mas a canjiquinha era vocês que fazia lá, não? A canjiquinha tá vindo já era cheio, moído no mundo de pedra. Moído no mundo de pedra. É, tinha um mundo de pedra tocada água. O milho era seus? É, nosso. Aham. Uhum. Da vida eu plantava a roça. Eu era vagabundinho, mas. Mas eu gostava, plantava. Tá. Quando eu mandava, na hora de limpar, eu ponhava mais gente para ajudar eu. Limpar, colher tudo. Uhum. Então, a sua vida já tem um pouco no outro vídeo, né? Uhum. Vamos falar de uma parte que nós não falamos no outro vídeo? A parte que o senhor falou que participava de Moçambique, de folia, de jongo, né? Como que era essa parte? Tudo bem. Era desde criança ou não? Ah, desde que eu peguei um ferro de com gada,
dando congada desde molecão. Desde moleque? Desde moleque. Eu dançava na rabada até. Eu, o filho do defunto Nuta. Você já viu falar do defunto Nuta? Não, não. Nós dois dançávamos na rabada. Esse tempo era o tio a congada. Tio, o pai a cacheiro. Então eu ficava lá na rabada, o tio soltava a toada, e então lá embaixo, que era bastante congueiro, eu entrava por meia congada lá perto do contramestre. Por meia. Tu olhava bem, festa, olhava bem, eu olhava lá por meio. Mas você não tinha o lugar certo? Tinha. E por que que você ia lá pro meio? Eu ia buscar a parte. Daí o contramestre falhava lá e eu cantava lá embaixo. Eu desde pequeno sou meio curioso. Quando a mestre falhava, daí se a gente dele cantar de contramestre, era eu que estava cantando contra a mestre lá embaixo. É bom de voia, uhum. Eu cantava harto. Então é isso aí, eu, desde pequeno não se pude com nada. Só ia porque você gostava então? Não, gostava. Era o titio que era o mestre. Então o titio morreu e ficou com os cantos de Maria tocando. Os cantos de Maria foram embora, o Candinho, que é meu tio, ficou tocando com gato. E eu fiquei me sentando no meio. E o senhor lembra alguma toada ainda hoje? Ah, essa toada aí é meio difícil para lembrar se da hora. É. Se eu estiver cantando, daí... Se estiver cantando, sai fácil, aí, né? Aí vai invocando. As velhas, o senhor falou que é difícil. Mas e as novas? As novas, sai? Ah, mas não, agora faz tempo que eu parei de dançar também. Faz tempo que eu parei. Agora, como eu falei, meu noivo, eu vou cantar por isso com vocês aqui. Pra coisar, mas eu tô fora. Uhum. São vocês que vão puxar para vir acompanhar vocês. Aí vocês puxou com banho. Aí peguei na tempo, porque da hora você vai. É, vai chamando, né? Do jeito que o mestre puxa e tá acostumado, você já pega Arturo se pegar. Mas não vai ser verdade mesmo, então. Deixa eu. Meu São Benedito, ele é manzambiqueiro, ele ganhou posto para andar pro mundo inteiro. São Benedito, ele era cozinheiro. E ele hoje, ele era o protetor, ele agora, ele ganhou poça, é pra mandar, isso é pro mundo inteiro. Esse é o pai congada, né, que dava muito. Congadava, uhum. Saí pra fora. É, coisa é fácil. Então eu falei pro Piada, o Piada tá falando pra mim, ah, entra comigo, o hit deles não é o hit nosso. Isso é da folia, você tá falando? Não, congada. Esse é congada. Congada. O Piá toca a congada aí também. Eu falei, pelo ritmo, seu mestre não é o ritmo nosso. Mas eu sou capaz, eu canto. Não vou dizer você que não canta. Eu digo que você afirmar a congada mesmo, teu contramestre, teu mestre certinho, eu entro no meio. Eu tenho roupa branca e tá tudo aí, ó. Tem? Tenho. Quer mostrar? Tem, tá tudo aí. Tem tudo aí. Então. Se estiver atrapalhando a cadeira, pode tirar. Tudo aí. Eu fui buscar. Só o palhaço, eu não sei que eu bebia muito. Eu Ixi. Não sei se o João me vendeu o palhaço ou perdi o palhaço. Quer ver? Onde é que tá aqui, Maria? Tá aí nessa vida. Tomei coisado, eu tenho oito. Olha o casquete, é. Ah, você chama de casquete. É. Pode olhar que tá meu nomão aí. É. Tá com seu nome, né? É. Tá com as suas iniciais. É. Você não quer colocar na cabeça? Pode ser, não? Ah, é outra coisa, olha só. É difícil achar isso. Tem carro, tem camisa. Tá tudo aí? Tudo aqui, tem fita, tudo aí. Faz quanto tempo que o senhor não dança? Ah, faz tempo, pai. Uns 30 anos que eu não danço. Quanto? Fiquei com o bolinho de lá, não dancei mais. 30 anos? É, pai. Mas então o senhor vem guardando essas roupas faz 30 anos? Ah, mas é que o negócio, eu parei de dançar, eu guardei. Então esse casquete tem 30 anos? Tem. E é bonito, ele é bordado mesmo. Então, ele não é impresso, ele é bordado, aí, né? Olha a roupa branca aqui, calça branca. Nossa, é bonito esse uniforme, hein? Arrumado, tem a faixa também? Tem uma faixa ou não? Tem. Opa, tá tudo aí. Nossa, tá tudo aí. Só que essa caixa aqui não vai servir, velho. Essa não serve mais? Ah, não serve. O senhor já cresceu um pouquinho, né? Não, a barriga cresceu bastante. Sim, a barriga, eu tô falando. É. Legal. Roupa minha é tudo invocado mesmo, não faço as coisas. É. Tudo jeito. É roupa de criança, vai. Roupa pra mim, não sei, vai.
É roupa de criança. É. Onde é que eu cheguei na minha cintura? Não dá mais, né? Nossa, como que o senhor era magrinho? É, não dá. Já mudou muito. Mudou muito. Mas eu vou guardar, quando eu morrer vai junto comigo. Vai junto? Vai junto. Ô, seu Antônio, o senhor tá trabalhando hoje ainda, não? Eu não. E a Dona Maria também não? Não. Eu trabalho aqui. Só faço a vida da casa. Você cuida da casa? É a vida da casa. E o senhor, seu Antônio? Faço nada, faço a rua. Faz a rua. Eu gosto de me dar passear, levando na cama, tomar um café e você manda ela pra rua. Mas e televisão, vocês assistem, não? Eu assisto à tarde, na hora de novela. A senhora assiste novela? Aham. Uhum. Quem mais que a senhora assiste? É, de domingo eu assisti a missa. A missa também, né? Sábado, domingo eu não assisto novela, só assisto a missa. E o seu Antônio assiste televisão, não? Ah, é difícil. Difícil? Não é muito de TV, não, né? Como não? E celular, vocês têm esse telefone celular, não? Tem. Tem? Tem. Ah, tá, então depois a senhora sabe o número de cabeça, não? Não, tá ali marcado. Depois eu marco, depois eu pego com a senhora. Pra gente combinar pra ir lá no Pinheiro que o senhor falou. Um dia a gente combina pra ir lá. Então, seu Antônio, o senhor me falou que o senhor ainda quer voltar a trabalhar, né? Não, quero no meu serviço. Eu quero com a caipinha, sabe? Não. Que é o seu serviço? Ah, mexer com criação mesmo. Mexer com criação? Eu não trabalhei na roça. Eu tirava leite. Ah, o senhor nunca trabalhou na roça? Mas assim era a terra. Mas seu negócio era a terra? Era ou... terra e quando o Zé Pinhar vendia gato lá pra Varja, uhum. Eu com o coco tentava 30, 40 cabelos de gato na estrada e mexer com gato. Uhum. Entendeu? Mas carpi, roça. Não é com o senhor não, né? Sabia fazer, eu sei, mas porra, não dá. Querer é outra coisa, né? Então... Não vai clarar a terra lá, hein? De tarde vou plantar. Então o senhor quer engordar um gadinho ou tirar um leitinho? É, a ideia é minha, Deus não se ajudar, eu volto agora. E por que o senhor não está fazendo isso agora? Me conte. Agora, de momento, eu não estou fazendo, porque o que eu tinha, eu vendi e empatei na casa. Ah, empatou nessa casa, empatei, né? Aqui, ué. Uhum. Então tem que ir devagarzinho. Do jeito que eu comecei de um par chuteiro, Deus me ajuda, eu vou outra vez devagar, ué. A Dilma dá dinheiro que daqui um dia eu compro. Mas não é mais a Dilma, seu Antônio. Botaram outro lá. Mas agora. Foi ela que ponhou eu. Ah, foi ela que ponhou você. Foi ela que ponhou lá, depois ela parar é a Dilma mesmo. Entendi. Tá certo. Mas o senhor falou pra mim que o senhor tava fazendo uns exames, né? Vou fazer um exame. Eu quero que o senhor conte a história do exame, que o senhor fez uma promessa, né? Sim. Conta a história pra mim, como é que foi essa promessa? Fazer uma sorte de não ter nada. Tá bom, com saúde, né? Uhum. O milagre dela dá pra deixar bom. Eu vou arrumar um carro e vou pegar uma turminha, tem um zéinho aqui, e vou levar, vamos passar nos pés de Nossa Senhora, fazer meus pedidos, aí o carro eu vou pagar. Sozinho. Uhum. Entendeu? Quer que eu vá junto. Agora o que comer aí, um quer uma coisa, outro quer outra, pra rua, com uma vontade. Né? E daí, de lá dos pés da senhora, eu vou na casa dos meus primos lá, que eu já tenho na casa dos meus primos. Deixa o carro encostado lá, hoje mesmo eu encostei igual a palha. E daí, quando quiser sair pra rua passear, sair passear, fazer tudo, quando é na hora de ir embora, vou lá embaixo pegar o carro. Isso aí é quando o senhor pegar o resultado do exame e falar que tá bom, o senhor pode voltar a trabalhar. É. Aí o senhor vai agradecer. Eu vou agradecer a Deus. Legal. Eu vou lá. Tomara que aconteça. Eu já conversei com o rapaz ali hoje, falou que ele ia ser a hora que precisar. Uhum. É Kombi com o carro? Não, eu vou no carro pequeno. Eu vou arrumar Kombi, se quiser, mas Kombi vai correr. A Kombi eu levo você, eu quero 500 conto. É mais caro. É. Vou levar umas quatro pessoas. É. Aí eu vou no carro pequeno, pouca gente vai. No carro pequeno. Tá é 300 conto. E compra por dia. Então, seu Antônio, então o senhor quer voltar a trabalhar, né? Quero, se Deus quiser. E a senhora, Dona Maria, o que, que a senhora espera daqui pra frente da sua vida? O que, que a senhora quer fazer ainda? Não aguento, eu tenho dor nos dois braços, dor nas duas pernas. Tenho dois braços machucados, tenho uma perna machucada. Não aguento fazer mais nada. Se ir na casa mesmo, eu vou fazer limpar assim. Tô limpando, um pouco pego um calorjão, pego uma canseira nas duas pernas. Eu sento, espero um pouquinho, vou pé fazer de novo. Eu não vou aguentar fazer mais nada. Tá, mas ela não sonha que tu fica boa? Ah, mas é... Pra Deus não é nada possível, né? É, será? Pedir pra Deus que... mesmo. Um ano antes de sair de lá, eu fiz uma roça lá, plantei milho, plantei feijão, plantei abóbora, plantei melancia, plantei pepino, aquela abóbora, morango, nossa, plantei... Nossa, quando saímos de lá,
Ficou mais ou menos uns 2, 3 quadras de mandioca madura, chegou lá, já estão todos comer tudo lá. Deixou tudo por... Deixei tudo lá, que eu plantei. A só saiu meio correndo, né? Não, queria adivinhar, né? Porque ficou doente. Ah, tá, não foi da outro marido, não, foi agora. Agora. Aí ficou doente, eu vi que lá estava sendo difícil. É. Por causa do horto para ir lá em casa é longe. Tinha que estar arrumando carro para mim, tá, tem que ter um lugar mais de recurso, não é verdade? Mas eu da trouxe ela para cá e vim arrumei a casa aqui e ela ficou lá. Mas estava meia boa. Aí, tô arrumando, cuidado, aí vi que não dava certo. Peguei, lá entreguei o terreno ali e vim embora. Ela daí tinha ficou, horta, ficou plantava mandioca. Plantava alface, plantava couve, plantava repolho, plantava tudo na horta. Tá, dava para os outros, que eu não comia, dava para porco, galinha, o Tony não comia, só eu. Tá. Veio para encher algum vizinho que gostava, dava. É isso. Tava perdendo já as verduras. O marido foi trabalhadora, velho. O outro, coitado, viu? Tá fazendo um mundo fazer aqui. Mas ela chegou, corria até 20, 30 cagueiros de mim para ela no paiol e ela para ficar sozinha. Eu só arava a terra e estourava. E ele não pagava, viu? Eu tinha que pagar. Não, só arava com o boi? Não, com trator. Ah, com trator. Muito fácil. É, com trator. Mas eu pagava, né? Pagava para pagava para fazer, porque eu gostava. Arava até direitinho, estourava direitinho, daí ela ia plantando devagar. Tá certo. E ela trocou o almoço. E no fim, um ano lá no Batubá, lá no Coelho, foi 25 ou 30 cagueiros, mano? Na pinha no rancho lá. Não lembro, lembrado mais. Você vê? Olha o tamanho de espigo de mim, o terreno tá ali. No Botubã não plantei lá, o terreno era pequeno, plantei ali na vila. E ela tocava, de hora em hora tocava. Aí a gente comprava feijão, né? Tinha um milho. Comprava milho pra galinha. Também. E agora aqui tu compra de tudo. Tem que comprar tudo, né? Tudo, é. Aqui, eu compro canjiquinho, não tem galinha, eu compro canjiquinho pra dar pro passarinho. É, se você é coisa feia, pô, mas tá bom demais. Eu tava buscando arinha. Graças a Deus, Deus dando saúde. Tá bom demais. Canarinha, rolinha. Eles vêm comer aqui? Nossa, eu jogo ali, vem comer ali. Briga, pombinho, briga, pombinho. É rolinha, briga, ou outra. Eu, como eu sempre falo, fazer as coisas quando você pode. Eu falo pra ela aqui, ela não pode comer. Ter vontade de comer as coisas, tá com dinheiro, compra e coma. Você não sabe amanhã. Tá vendo? Com meu pai foi aconteceu isso, problema. O pai chegou de tarde em casa, esse tempo o Pedro era vivo, era bom. O Pedro era o cozinheiro. A janta estava pronta. O pai chegou, tinha a casa das crianças. Tinha a menina. O pai gostava muito dela. O vô morreu e ficou pequeno. O pai chegou e falou pro Pedro: "Ei, meu filho, vontade de comer um frango feito molho. A janta está pronta, meu filho. E agora?" Pela aí já, pai. Pulou um terreiro, estroncou um galorotão, pelou o bicho, tapou no fogo, cozinhou do jeito que ele queria, fez tudo, comeu. Quando foi de madrugada, o pai morreu. Aí você vê, se não pai. Então eu faço, tem vontade de comer, não dê. É, não vai amanhã, não, como hoje. Você não sabe se vai amanhecer vivo. Então, por causa disso que eu falo. Tá bom. Coisa que eu falo, as coisas têm que ser na hora que você. Tá com vontade de comer? É cômico. Ô, seu Antônio e Dona Maria, vocês têm saudade do quê da vida antes de vocês? Quando vocês moravam lá para Natividade ou o senhor morava lá para Cunha? Ah, para Cunha eu mexi com gato só, né? Eu sei, mas você não tem saudade de alguma coisa? Tenho saudade. Sim. Qual que é a coisa que o senhor mais tem saudade? Ah, eu saudade porque lá era uma coisa, era mais conhecida, turma tudo companheirada. Eu era solteirão, bonitão, né? Eu vivi pra cidade. Tem saudade da vida boa, então. Da vida boa. Então, eu era que tava fadado mesmo, por causa disso que a Maria falou com a de mim. Quis eu, porque eu era fadado. Ah. Eu cachava a bota, vim ter aqui no joelho, né? Saí de casa, você, ó. Eu era... Então, isso que eu falei, mas só que esse tempo, como eu falo pro Pavão, isso não volta mais. O tempo, você tem a época. Eu montava em boi de rodeio, hoje eu não faço mais. Eu vou fazer e morrer. Então eu não quero, velho. Tanto que eu bato todas as coisas tem o modelo, velho. Então o Pavão tá aí, coitado, raspando o peito, quer ser que era. Não, você não é mais.
Não dá. Para parar, para o tempo. Agora tinha uma opinião. Gostava mesmo, já tinha meus companheiros, tudo companheirada. De sábado aí para Cunha, ficava lá até meia-noite. Daqui de Pelagoinha em Cunha, aí é chão, hein? E não ia. Então com 50 anos foi que sossegou o facho, né? Ah, desculpa. Conheceu a Dona Maria, opa! Daí, não, mas eu já tinha parado mesmo um pouco, daí eu ia trabalhar pra mim, né? Eu não podia largar. Tá certo, tinha que ficar mais parado. Eu tinha que ficar parado. Essa época aí, era a época que eu não mexia pra mim. Uhum. Eu saía, mexia com um lugar, mas era pros outros. Aí pra mim eu vi que se eu ficar sair, bagunçar, minha canção passava a parte. Aí eu fiquei meio parado um pouco. E a senhora, Dona Maria, o que, que a senhora tem saudade lá de trás, do tempo que a senhora morava lá para a Natividade? Eu tenho saudade dos meus parentes, né? É? Das pessoas? É, porque para cá não tem parente nenhum para cá. Meus filhos, algum que mora mais perto do resto. Uhum. Os parecem todos meus parentes lá para trás. Tio, primo, avô já não tem mais. Já faleceu aqui, a mãe, o pai, tudo já faleceu. Tem que sair de lá, não voltei mais. Ela, o marido dela tinha um terreno, o coitado perdeu o terreno. É. Com a represa? É, não. Não, o irmão dele tomou conta. Ah, tomou conta. Tomaram o terreno dela. Ô, gente, obrigado. Então, acho que a nossa entrevista era isso. Agradeço o almoço, Dona Maria, estava muito bom. Não almoçou nada. Mas é que eu como pouco. É assim mesmo. Aí eu...